Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Todos bem? Espero que sim. Vamos hoje continuar na nossa gameplay de Resident Evil 4. Jogo incrível, maravilhoso, lançado em 2005 pela Capcom, tá? No vídeo anterior, a gente jogou a parte da fazenda, tá? E depois aquela parte das pontes lá, né? Que tem o penhasco lá e tal. Foi bem legal de fazer, tá? Tem bastante headshot de 12. Pobre dos aldeão. Mas é isso aí. Quem não é inscrito no canal ainda se inscreve, comenta, compartilha, tá? Vamos carregar o jogo aqui. A gente tinha parado na casa. Eu acho que é na casa do chefe lá da chefe da vila, sabe? Eu não lembro se aquilo é o Bitores Mendes. Mas a gente parou nessa casa dele aqui no final do capítulo. Agora vamos dar sequência. Tá bom? Aí, ó. Leon, I've been able to get some Eu new falei no info vídeo that might anterior, help you. galera, eu Fill tive me in. problemas com o meu videogame, com o Apparently, jogo, there's a agora ele tá religious em cult inglês, group tá? involved. They're Mas quem called sabe the Los inglês, Illuminados. fique à Los vontade para ler. Illuminados. Eu vou parar That's a nos mouthful. documentos para ler. Vou Anyway, ver I se eu had an consegui traduzir, vou unexpected run-in with traduzir. the big cheese of this village. Ai, But you're okay, right? Yeah. ai. But he could have killed me, but he let me live. And he mentioned something about me carrying the same blood as them. Whatever that Mencionou que means. tinha alguma coisa no mesmo Carry the sangue. same blood. Interessante. Interesting. Anyway, there are more important things than solving riddles right now. You're right. Hurry and find that church, Leon. Tem que ir para a igreja. Tem que ir para a igreja, porque Ashley deve estar na igreja. O nosso objetivo é Ashley. Vamos para a igreja, cara. Cara mais feio, hein? A gente tá na casa desse cara aqui, ó. Galera, tem um easter egg aqui, ó. Não sei se vocês já sabem. Eu vim dessa porta aqui no vídeo anterior. E o chefe apareceu. E teve um videozinho ali e ele foi embora, tá? Ele falou que a gente tava com o mesmo sangue que ele. Se eu volto aqui, olha o que acontece. Alguém muito especial vai aparecer. Ela mesmo. Ela mesmo. Isso, minha gatinha, meu anjo. Agradeço. Thanks very much. Tá? Depois a gente conversa de pertinho para me te agradecer pelo salvamento. Mas vamos seguir o trajeto. Vamos seguir o trajeto. Cheque. Pintura da igreja, ó. Essa é a pintura da igreja que a gente tem que ir. Eu vou te buscar, Ashley, ok? Eu acho que era isso que estava escrito. Mijão. Pô, o cara mijando, velho. O mundo acabando e o cara mijando. Sai! Chuta! Toma! Corta, corta ele! Nossa, desculpa. Tá, meu. Achei que ele ia dar uma coisinha pra nós, pelo menos, hein? Nem um ovo frito ele vai dar pra nós, que nem uma galinha. A galinha dá ovo frito às vezes. Olha que legal, cheque. Que mesa bonita, cara. Parece uma casa de pessoas normais, né? De humanos. Uma mesa de jantar, cara, ó. Limpinho, um vinhozinho. Bem organizado. Quem que é esse ser humano? Ser humano não, esse ser oculto ali naquele quadro. Pegar. Granada incendiária. Caraca, mano. Caraca, não tem espaço para granada incendiária. Por causa dos peixes que eu peguei. Ué, não serve ali? A usar dois. A granada incendiária é usar dois. Cara, tem como eu usar? Use. Vou usar esse peixe aí, cara. Apesar de.
Ó, tenho granada de luz, granada incendiária e granada explosiva. Granada de flecha é azul, granada verde é explosiva, granada vermelha incendiária, tá? Ok. O que tem aqui? Vamos botar aqui, ó. Ok, show, show, show. Vamos lá. Alguma coisa pra cá. Dinheirinho? Milão. Vem com nós. Cheque. Ok. Legal. Entendi. Vamos explorar uma cozinha. Open. Um ovo, tá? Estão assando o ovo. Yes, dá pra pegar o ovo. Salvar, vamos salvar aqui o início da. Início do capítulo. Yes. 1.3, cara. Capítulo 1.3 estamos. Open. Que isso? Que é isso? Cara, é o que eu tô pensando. El Salvador! El Salvatore! El Salvatore! Toma no beiço! Cara, é uma dessa só pra dar um. Só pra dar um agito ali na galera. Agora é 12, meu filho. Lá vem o bicho. Nossa, o bicho tá correndo, hein? Sai! Filha da mãe! Cara, o cara é imortal, velho. Tá ficando louco, cara. Nada pra nós aqui? 15 mil, né? Rubi. Ha. Rubi. Rubi eu cavo aqui no pátio ali fora e acho um rubi. Rubi. Quem é que é o rubi, rapaz? Dá dinheiro pra nós. Ó, um. Ninho. Nossa, perdi. Toma, bruxa, sai. Chuta, chuta, chuta. Porra. Faca, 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 faca. Ela vai vir na faca, nós vamos também. Boa! Até atravessou eu ali, ó. É um. Como é que é? Um necromante, uma necromante. Caixinha. Erva vermelha. Vamos combinar já alguma erva aqui, ó, pra não ocupar todo o espaço, tá? Combine vermelha. Só falta uma amarelinha, tá? Só falta uma amarelinha. Vamos lá. Ó, o povo ali, ó. Esperando. Teve épocas que eu fazia uma coisa, jogar uma granada lá no meio. Só que, seguinte. Tem que acertar a granada. Eu acertei, cara. Bem no local necessário. Fico muito feliz em conseguir produzir esses conteúdos legais para vocês que estão me assistindo, tá? Fico contente com isso e estar desempenhando um bom papel aqui perante a comunidade do YouTube. Cara, tem outra coisinha ali, cara. Esse aqui eu nunca tinha visto.
Caraca, mano. Ó, munição 50 ainda, né? Não é nem 10, 50 munição de metralhadora. Essa foi boa. Vamos abrir isso aqui. Open. Ó, sumiu, Harry Potter. Show, show, show demais. Show demais esse jogo. Puta, de novo aqui? É, porque agora eu vou. Lembra que eu peguei a chave lá no quarto do chefe lá? Peguei a chave pra quê? Pra entrar na bendita igreja. Que isso, cara? Ah, não! Os caras vão andando pro lado ainda, cara. Só pra ficar ruim de mirar. Ah! Não disse. Ah, munição! Oi, tio! Filha da mãe, velha! Que isso? Caraca, mano! Bruxa! Caraca, velho! Fica nesse cantinho aqui, ó. Carrega, cara. Sai! Sai! Acabando a munição de 12. Nossa! Voltou a bruxa. Toma, não adianta botar a mão na frente do rifle. Você tá loucão, cara. Pega, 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 não sei o que é, mas pega. Aqui, vamos ver. Boa. Nossa, lá embaixo, cara. Respeito. Boa. Tem ninguém por aqui? Só aquele ser lá em cima? Vocês estão vendo, né? Seu telhado lá, não, eu não tô cego, não, né? Ali é rifle pra rifle. Para ele. Só o que temos para ele é isso. Caiu? Quer dar uma matar na faca? Até nós chegar ali já vai ter levantado. Caraca, sumiu. Morreu mesmo. Tá. Eu não sei se. Tem coisas novas pra explorar aqui? Não, né? Provavelmente não. Cara, mas essa casinha aqui dá pra entrar? Dá, né? Ó, tudo bem. Granada de luz. 1.000 pila. Muito importante. Não vai ter mais nada dentro das casas, né? Porque a gente já passou aqui antes. Não vai ter recurso nos mesmos lugares, ou vai? Acho que não, cara. Olha ali, ó. Acho que não vai ter, não. Né, então? Caraca, mano. O cara tá queimando ainda. Ai, ai. Sacanagem. Vocês lembram, né? Que eu falei pra vocês cuidarem dessa. Esse símbolo aí, que é o símbolo. É o principal símbolo do jogo, né, cara? Use. Você usou a chave da insígnia. Open. Beleza. Cara, olha a salinha, que legal. Eu adoro essa música. Passaria o dia inteiro escutando essa música. Yes, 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 yes. Vamos salvar. Salvar o nosso progresso até o momento. Tá? Eu tô falando assim, salvando um em cada um.
se não me engano, tem 23 ou 24 espaços aqui. Se não servir, eu começo a salvar por cima dos outros, tá? Só pra gente acompanhar o progresso ali de tempo que a gente tá passando em cada save, em cada capítulo. Baú. Barril. Pinela. Nossa, entrar no bueiro, cara, no túnel aqui, ó. Eu não gosto dessas coisas subterrâneas aqui, cara. Dá uma certa aflição. Tanto é que vamos devagar um pouquinho. Cara, olha só. Resident Evil 4 pra época tinha um bom desenvolvimento gráfico. Vocês estão vendo a vela mexer, cara? O fogo da vela dá uma mexida? Um jogo para PlayStation 2 de 2005, galera. Tá? Por isso que eu adoro, cara. Eu adoro esse jogo. Adoro esse jogo, gosto muito da Capcom. Tá? Só não gosto de ficar sem jogar esse jogo. Isso eu não gosto. Tá? Tesourinhos, vamos pegar aqui. Aquele lá que eu peguei primeiro era diferenciado, né? Eu não cheguei a ler, me perdoem, tá? Me perdoem. Me perdoem por não ter lido ali o que era o primeiro. Vamos ver se eu entro lá nos nossos tesouros pra gente ver. Vamos ver aqui o que era. É algo diferenciado, a gente não tinha pegado ainda, tá? É isso aqui, ó. Elegante Hadras. Aí. Carregar. De novo, cara. Tem algo que pode interessar-lhe. De novo, o vendedor. Got a selection of good. É, ok. Vamos vender as espinelas. Pelo que eu saiba, elas não dão, não vão combinar com nada, tá? Essas aqui. Rubi vale 10 mil, não lembro se dá pra combinar com alguma coisa. E tem esse relógio antigo. Máscara. Vamos ver se dá pra combinar algumas coisas aquilo ali. É, tesouros. Rubi, vamos combinar com isso aqui, ó. Não dá, não dá, não dá. Essa não vai dar pra combinar nada também. Relógio com não sei o que, com máscara, não dá não. Então vamos vender o relógio, tá? Que eu acho que... Relógio, vamos vender. Cara, isso aqui eu acho que dá pra vender também, cara. Não precisa guardar isso aqui, cara. Tá 10 mil, já tá valendo bem o rubi, dá pra guardar. Pode ser, tem alguma coisa. Cara, isso que é importante, cara, tá? Vou comprar isso aqui, não tem espaço, mano. Cara, eu vou vender aquele peixão ali. Dá pra vender aquele peixão? Aquele peixão ali com espação, cara. Quanto ele vale? 2.300. Vender esse peixão aí. Tá, agora eu vou comprar o escuro da metralhadora, tá? É o escuro aqui, ó. Tá? Muito importante, cara. Muito importante o escuro, tá? Tem mais, como é que fala? Precisão nos disparos. Ok. Tá legal, tá legal. Tunar, vamos tunar o que aqui, cara? Dá pra tunar a metralhadora? Dá?
0.5, capacidade 50, importante. Pronto, tunei tudo. Sandigun, dá pra tunar. Shotgun, dá pra tunar. Vamos tunar 15 mil, capacidade de tiro 8. Tá bom, chega, gastou muito. Ai, ai. Agradeço, tá? Não vou te matar, não. Vamos seguir o caminho. Subindo. Caraca. Chegamos na bendita igreja, tá? Nossa, cabeça, bichinho. Sai, velha. Desgraçado, mano. Puta. Nossa, sem bala, velho. Ah! Desgraça. Caraca, velho. Cadê o tio? Tá andando pra onde, cara? Olha ali, mano. Sai, cara. Que isso? Toma uma vida, cara. Meu peixe. Peixe e ovo. Cara, tem só um verdinho ali, cara. Ai, vamos combinar esse aqui, ó. Combinar com a metralhadora. Já vou equipar, tá? Ó, agora com o escorinho, agora tá bom. Agora a precisão aumenta nos tiros. Ó, fica quase parado. Quase 100% parado pra dar o tiro. Missão, munição. Setecentos. Ó, voltou os medalhão, tá? Voltou os medalhão. No vídeo anterior, a gente começou a pegar os medalhões na fazenda. Foram 7 lá que tinham lá, mas a gente pegou só 6. E aqui são 8. Vamos ver quando a gente pega. Na parte aqui da igreja, né? É pra ser 8 aqui. Tá. Ali tem outro. Nossa, tem cara ali. Explodi. Toma. Ó. Granada incendiária. Excelente, excelente aquisição. Azul. Medalhão. Dez. Tá. Segundo o documento que a gente leu lá, se a gente pegasse 10 medalhões, ganharia uma recompensa. Mas não dá pra abrir ainda, tá?
E ligação. Hunnigan, it's Leon. The door's locked. I A can't porta está get in. trancada. Didn't they teach you how to pick Não locks consigo at the entrar. academy? Yeah. There's some sort of indentation, like something might fit inside. Well, there's no use standing around. Leon, you have to find some way or something to get inside. Ok. Obrigado pela dica. Essa portinha aqui, cara. Não! Ah, morreu! É burro! É burro! Jogou. Nossa! Jogou a granada na parede, o dinamite e voltou nele. Eu não vou falar muita coisa, tá? Porque aconteceu um negócio comigo jogando Black, cara. Eu não cheguei a morrer. Porém, acontecia direto. Eu ia jogar uma granada e dava na parede e voltava a explodir em mim. Operar. Três famílias de insígnias. Dead. Tá. Lembram daquele símbolo? Eu tenho que juntar as três insígnias para formar aquele símbolo. Tá? Cara. É, são anos jogando, tá? Então, eu já lembro tudo, tá? Não achem que eu tô roubando, tá? É que a gente lembra. A gente lembra. São os dois da ponta de baixo da direita e o primeiro lá de cima, tá? Só tô tentando apagar. Agora vai dar, eu acho. Ó, tem que apagar esse da esquerda embaixo aqui, tá? Que aí dá certo. Vamos ver. Se eu colocar 3, 3 e 3 vai dar certo. 3 e 3. E agora 4. Agora vai dar certo. Peguei um olho verde. Cara, isso aqui eu acho que se eu colocasse no jarro lá na chaleira que a gente vendeu, cara, ia valer uma nota, hein? Acabou que eu vendi a chaleira já e agora vou ter que vender isso separado. Aí está! Que isso, bruxa? Não! Que isso? Explodiu o miolo do menino? Nossa, vocês estão vendo? Ó, um aqui. Um aqui. Um lá embaixo. E outro aqui. Aqui lá embaixo, cara, só no rifle. Não vou ficar gastando bala à toa, não. Falando nisso, é interessante eu comprar uma mira. A mira boa do rifle, tá? Tem uma mira aí boa do rifle que. Cara, se eu não me engano, aqui tem uma armadilha, hein? Tô até com medo. Cobra! Mata! Pega o ovo. Caixinha. 1100. Take. Pegar. Closure of the church.
Quem sabe em inglês, pessoal, leia aí, tá? Tive um problema, então meu jogo não tá mais em português. Vou ver se eu consigo nos próximos vídeos, não prometo nada. Mas podem ler aí, tá? Prioridade é manter o agente americano longe, tá? Resgatar os dois fugitivos, Luis Sera e o agente americano que é a gente. Tá? Continuem lendo, quem sabe, quem consegue, eu não, eu consigo muito pouco, traduzo muito pouco, então leiam. Eu tranquei a porta da igreja. Mas a garota está lá dentro. Lord Sadler. Foi citado um homem. Del Lago. Del Lago, cara. Del Lago, prestem atenção nisso aí. Vamos seguir, cara. Infelizmente eu não tô conduzindo, não tô conseguindo falar para vocês o que significa em alto e bom som e claro. Não! Carrega essa porra. Agora pega o pistola. Ah, tá falando o que aí, ô animal? Ó, só umzinho aí. Também tomou dois tiros de rifle também, né? No pé do ouvido. Não tem como ficar bem depois disso. Cara, tô no lago aqui, tô perto do lago, cara. Esse aqui é o lago. Olha que legal, o tiro aparece lá, ó. Esse aqui é um jogo bem produzido, atento aos detalhes, esse ícone do mundo dos games. Vocês lembram disso aqui? Eu já tô até me preparando para o que vem pela frente. Galera, tá vendo isso aqui? Isso aqui tudo? Assim como nos peixes, isso aqui também te dá itens, né? Vamos jogar uma granada ali agora. E outra dica que eu vou dar. Pode ser granada de flash, que elas morrem mesmo assim. E eu prefiro usar no zumbi uma granada de fogo, né? Então não tem problema em gastar uma granada de flash. Nos pombos ali. Vou mirar um pouquinho. Aqui. Caraca, peguei todos, cara. Dinheiro, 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 dinheiro. Granada de flash, recuperamos a granada. Ainda estão pegando dinheirada aqui, ó. Essa estratégia aqui é antiga, cara. Acho que todo mundo já sabe. Quem não sabe, aprendeu agora. Fico feliz por ter demonstrado pra vocês, tá? Pistolinha pra manter o jogo fluido, tá? Manter o jogo de boa. Tem algo brilhando aqui. Spinela. Epa! Pensei que tinha visto alguma coisa ali, uma erva amarela. Acho que é porque eu tô querendo uma erva amarela. Munição. Spinel. Fechou. Vocês estão escutando algum barulho diferente no jogo? Tipo, sei lá, alguns gritos, tipo uns ruídos de algo grande. É. Preste atenção no cenário. Muretas altas, pontiagudas,
Isso aqui é um portão gigante de madeira. Pra que tão alto, né? Se é só eu que passo ali, se é os aldeãozinhos. Pois bem. Em breve saberão. Vamos descer aqui, ó. Essa portinha eu gosto. Vamos descendo. Que isso? Dá pra estourar? Não dá. Munitions. Take handgun. Estão escutando alguma música? Eu adoro quando eu vejo essa flama azul. Significa muito pra mim. Sempre explora, não vai direto no óbvio. Entendeu? O óbvio é você entrar ali, entrar reto, dobrar à esquerda e estar na casinha do mercador. Não faça isso. Explore o cenário, pegue isso. Encha a sua maleta, tá? Aqui tá ele, ó. Vamos ver o que tem de bom pra gente. Muito prazer vê-lo de novo, tá? Céu. Ai, temos espinela pra vender. Ah, cara, isso aqui. Ah, isso aqui dá. Isso aqui é pra botar na máscara. Isso aqui é pra botar na máscara. Vamos vender o rubi. Não vai ser usado, eu acho. Não lembro, mas vamos vender. Espinela, dá pra vender as duas. Tá bom. Não tem nada novo pra comprar. Punisher. Valendo R$ 0. Vou comprar a Punisher e vou vender a pistolinha, tá? A Punisher é a pistola que a gente ganhou, galera. Sabe por que ela tá valendo R$ 0? Porque a gente conseguiu estourar 10 medalhões azuis. Essa era a recompensa de estourar os medalhões azuis. A Punisher é uma pistola que ela tem a capacidade de atravessar dois inimigos com um tiro, tá? Então, ela. No começo ela não é tão forte quanto a outra, porém com as melhores ela fica muito boa, muito rápida o tiro, tá? Se der pra melhorar, já vamos melhorar ela. Louco pra comprar essa mira de rifle aqui, ó. Vamos comprar outro spray. Deixar por aqui. E. Cara, deixa quieto. Por enquanto tá bom. Punisher. Ó, 1.1, capacidade 13, já tá melhor, já tá mais forte que o outro. Firing Speed 0.40, não é interessante agora. Shotgun, não é interessante. Rifle, 10 mil, cara. Tô querendo gastar tudo isso. Shotgun. Tá, por enquanto tá bom. Aí, ó. Agora estamos sem nada na mão, ó. Estamos sem nada, vamos passear aqui no cenário um pouquinho, né? Aí, ó, não estamos para briga. Mãos limpas, mãos livres. Salvar. Galera, vamos finalizar o vídeo por aqui. Foi muito legal participar junto com vocês desse mais um episódio da gameplay, tá? Curtam, comentem, compartilhem. Beleza? Vamos salvar aqui o nosso progresso. Em breve voltarei com mais conteúdo, com a continuação da gameplay de Resident Evil 4, tá? Muito obrigado, até a próxima.